Cha. Interessante, por que as pessoas espirram? Vou perguntar pro papai. Papai, papai, por que as pessoas espirram? Nastya, eu tô trabalhando agora. Me desculpe, eu não tenho tempo. Papai, pra que é isso? Nastya, eu estou ocupado agora. Papai, o que é isso? E por que precisamos disso? Ok, Nastya. Você pode usar a internet para todas as suas dúvidas. Como? Assim. Ok, Google? Por que as pessoas espirram? Olha. Espirrar é um mecanismo de defesa do nariz. É como seu corpo se livra da poeira e das bactérias. Agora eu vou usar a internet. Obrigada, papai. Ok, Google. Eu posso tocar nisso? E o que é? É um cacto. É melhor não tocá-lo ou vai te machucar. Foi bom eu ter usado a internet. Que flores mais lindas! Ok, Google. Como essas flores são chamadas? Essa flor é chamada de oleandro. Obrigada! Oh, não! Papai, o que você tá fazendo? Eu não sei como isso funciona. Ok, vamos perguntar pra internet. Você já tentou uma chave? Chave? Não. Acho que a chave fica aqui. A chave tá aqui, papai. Obrigado. Então vamos! Vamos! Não podemos ir aqui. Vamos voltar! Vamos pedir comida pelo celular. Alô? Me desculpe, eu não te entendo. Ele fala grego. Eu não entendo nada desse idioma. Vamos usar o Google Tradutor. Oi, eu gostaria de pedir uma salada grega. Né, yassas? Telolo palingomé, nem que salada. Google, o que fazer em Mykonos? Você pode caminhar pelas ruas estreitas da vila em busca de souvenirs e também pode fazer uma boa sessão de fotos. Isso é legal! Vamos lá! Olha, um burro! Sim.
Você pode perguntar na internet. Está sem conexão de internet? Como eu vou saber a resposta? Já sei. Você sempre pode ler sobre qualquer coisa nos livros.